Tá tudo pronto, professor. É só apitar que a bola rola. Zero o cronômetro, apita. Vamos nessa! A partir de agora. Salve aí, galera. Beleza? Mostrando aí o PES sul-americano da edição GM PES, né? É do meio de março, tá? Desse mês. A questão da Libertadores vai estar atualizado nesse mês que vem, né? Em abril. A parte, a área de Libertadores, né, cara? Os clubes que foram classificados, né, no caso. Então tá da hora o jogo, tá bem top. Atualizado também, mano. Os elencos, tá bem da hora, mano. Edição aí GM PES, meu irmão. Bem top. O grito de gol, né? Tem música aqui, né, cara? Tá bem da hora. Vou fazer um gol aqui, vocês vão ver aí. Tem um grito de gol bem... com uma música de fundo, né, mano? Tá bem top mesmo. Bom, no São Paulo tá o Sabino, né, cara? Sabino. No Palmeiras tem o Rômulo já, tá, galera? Então, questão de atualização, tá bem top, né, mano? Show de bola aí. E eu tô com o Corinthians aqui. E aqui é o River Plate. Vou tentar fazer um gol aqui. Bem top, meu irmão. Ó o Fagner. Para Pedro Raul. Vamos lá, Pedro Raul. Opa. Vai, Corinthians. É isso aí, galera. Tô tentando fazer umas lives aí com o celular, né, cara? Se você ver aí uma notificação aí do Fernando Gameplay, eu tentando à noite, né, no meu serviço, tentando fazer live com aplicativo de celular. É ruim, mano. Vou falar pra você, cara. Live no celular é ruim. Pega, cara. Você é louco, mano. Quer tomar um gol aí? Então, mano, fazer live com o celular é horrível, cara. O bom mesmo é PC, né, mano? Computador, notebook. Mas, sei lá, mano, é da hora a live. Normalmente eu trabalho à noite, né? Aí eu tô no serviço lá, entendeu? Pode ser que eu faça live com o celular, entendeu? É isso aí, mano. Ó, o toque errado aqui. E o toque errado do River Plate. Vamos lá com o Romero. Romero Speed. Speed do time. Assim como o Wesley. Ó o Fagner tentando um chute ali. Hugo. Então é isso, galera. Uma atrapalhada aqui dos jogadores. Tem câmera da hora aí, galera. Câmera normal, né, mano? A PS4 tem a câmera TV também. Câmera TV é bem legal também, mano. Um pouco diferente, entendeu? Bem legal. Vamos lá. Vai, Corinthians. Tá no modo profissional aqui. Tô tendo dificuldades. Vai! O Pedro Raul ficou sem cabelo ali, ó. Acho que ficou nervoso. Ele ficou sem o cabelo. É nada, é o bug, né? É o bug do PSP. Romero. Boa, pro Yuri Alberto. Vai, Yuri Alberto, vai que é sua, meu irmão. É daqui mesmo, é daqui mesmo. Agora seja. Ó quem tá lá, o Armani. Agora faça o gol assim, tão fácil. Jogo aberto, 80 minutos de jogo. Do tempo de 5 minutos. O escanteio para o River Plate. Perdeu a bola sozinho. Tem uns bastante estádio aqui, galera. Acho que 63 estádios, mano. Mó da hora, mano. Tá bem completão aí, bem top. GM PES, né, cara? É o diferenciado aí do PES sul-americano. Tem outro legal também, é o JP M-PES, né, mano? Edição da hora também. Bem bacana. JP, tem o ZK gamer, né? PES sul-americano. Mas é isso aí, galera. Trazendo aí, eu não vou jogar o prorrogação, né? Mas só mostrando aí, bem da hora o jogo, né, mano? Jogando aqui no Fernando Gameplay. Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. E até mais.